Estamos começando mais um Podpain. Hoje, na verdade, não tem podcast, não tem entrevista, vai ter só o monólogo, é uma edição extra do monólogo, porque aconteceu umas coisas legais aí, né? Teve Bolsonaro no Flow, né? Como a gente aqui tem um podcast, é bom falar do podcast alheio. Então, hoje eu tô aqui para fazer essa sessãozinha extra aqui, esse monólogo extra. O Fascina também não tá aqui. Na verdade, nem eu tô aqui, é um holograma que tá aqui. Mas a gente vai fazer aqui porque hoje rendeu, porque essa semana rendeu. Vamos lá. Pois é, você viu que o Bolsonaro foi numa churrascaria, né? E ouviu gritos de protesto de alguns clientes. Olha só. Fora! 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 O que será que o pessoal tá gritando pra ele sair, né? Será que ele ficou reclamando da carne da churrascaria? Disse que tava mal passada? Eu não admito picanha mal passada! Minha carne jamais será vermelha, tá ok? Mas olha só, vamos ver o outro lado. Também tiveram apoiadores do Bolsonaro ali. Até tava lá também o dono da van, né? Como sempre, né? Vestido a caráter de papagaio de pirata. Mas também teve o pessoal apoiando, olha só. E o Bolsonaro também participou do Flow. Essa semana foi cheia pro Bolsonaro. E eu achei estranho, porque eu achava que quem apoiava partido nazista já não estava mais no Flow. Voltou? Não entendi. Agora, não sei se vocês viram, foram 5 horas de conversa do Bolsonaro no Flow. A última vez que eu vi tanto tempo de mentira foi quando maratonei todos os filmes da série Velozes e Furiosos. Porque são 9, né? Igual o dedo do Lula. E o Bolsonaro deu uma entrevista de 5 horas. Eu acho que esse foi o dia que ele mais trabalhou na vida. Sabe, faz tempo que o Bolsonaro não trabalha tanto, fica tanto tempo fazendo a mesma coisa sem dormir, né? E o Bolsonaro disse que se não ganhar a eleição, ele pode ir pra prisão. Então foi bom, né? Que ele já tá treinando e ficar preso num lugar por muito tempo. Fica lá no podcast. E já que é pra treinar, ele devia ir no podcast do Vilela, né? Que aí ele fica quase uma semana ali em cárcere privado. E tem tudo a ver o Bolsonaro ir no podcast do Vilela, né? Que chama inteligência limitada, tem tudo a ver com ele. Mas eu tenho que reconhecer que o Bolsonaro, ele foi corajoso de ir num podcast, sabe? Depois dele ter tomado facada, tem que ter muita coragem para ir num lugar que vai ter um monte de corte depois, né? Inclusive, quem vai fazer os cortes do Bolsonaro no Flow é o Adélio Bispo. Adélio Bispo, né? Coincidência, né? O cara chamar Adélio Bispo. Depois diz que os evangélicos estão apoiando o Bolsonaro. Nem tanto, hein? Já o Lula, quando ele foi no podcast, o corte que mais rendeu foi o corte no dedo, né? Os apoiadores do Bolsonaro estão empolgados, porque a audiência dele no Flow foi quase o dobro da audiência do Lula no Podpah. Já pensou se esse é o futuro? Ao invés de olhar as pesquisas, você olha quantos estão dando, qual o número de pessoas que estão assistindo o podcast ao vivo. É? Ao invés do debate, você começa a ver os caras se xingando através de corte. Um candidato fala para o outro no corte do Podpah, aí o outro faz a réplica no Flow, né? O outro corte. E aí, ao invés de ter caixa 2 com empreiteira, vai ser com superchat. É, as coisas vão mudando aos poucos, né? Enquanto isso, a Anitta estava num outro podcast, o Pod Delas. E nesse podcast, né, que tem a esposa do Cossielo, ela colocou um áudio do Lula ao vivo. E olha só a manchete que isso gerou lá na Folha de São Paulo. Olha só essa manchete. A Anitta toca áudio de Lula em podcast ao vivo e comenta a beleza da sua vagina. Essa eu não sabia, hein? Desde que eu conheço o Lula, desde que eu era moleque e tal, né? Nunca soube que o Lula tinha vagina, né? Não sabia que PT significava Partido dos Trans. Né? É porque naquela época a barba do Lula era muito grande, devia tapar, né? Mas eu achei meio estranha essa manchete. Mas a Anitta deve saber, né? Detalhes íntimos do Lula. Quem sabe ela não convenceu até o Lula a fazer uma tatuagem lá na CUT. Na verdade, a Anitta aproveitou, né? Essa manchete estava mal feita, ela aproveitou para falar do perfume íntimo dela. É um bom jeito de fazer propaganda de perfume, né, íntimo. Porque qual é o outro jeito que você consegue divulgar isso? Ah, já pensou se você está vendo um filme pornô lá no X-Video e do nada aparece Jackseta? Que nem o Jack-T, aparece ali como mensagem subliminar. Mas voltando ao assunto dos podcasts. Por enquanto tá assim, o Bolsonaro foi no Flow, o Lula foi no Podpah, e em breve o Aécio Neves vai no Podpó.
Olha, saiu uma mulher de 45 anos nos Estados Unidos tinha acabado de atingir o clímax quando sentiu uma forte pontada percorrer o seu corpo. Ela e o marido correram de sua casa no Mississippi para o pronto-socorro mais próximo. Lá foi identificado que ela havia experimentado uma forma de síndrome aórtica aguda, AAS, que é fatal, né, segundo os médicos, que descobriram um vazamento na artéria aorta, a artéria que transporta sangue pelo corpo. A AAS tem uma alta taxa de mortalidade e é incomum ser causada pelo sexo. Realmente, eu fiquei impressionado com essa notícia. Quando eu vi, eu falei, caramba, a mulher tá tendo um orgasmo com o marido? Isso é tão raro de acontecer, né? Parece que na hora as pernas da mulher estavam sendo pressionadas contra o peito, né? Estavam nessa posição aí. Ainda bem que estavam nessa posição, né? Se estivesse fazendo sexo anal, tinha o risco de, sei lá, o que podia acontecer? Ela ter um aneurisma. Se tivesse sido mais grave, ela poderia, ironicamente, ter entrado em estado de coma, né? É o estado de micoma. Sabe, eu fico com pena das mulheres depois que essa notícia aí se espalhou, vazou, né? Porque se antes as mulheres já tinham que simular o orgasmo, agora elas vão ter que simular um orgasmo e em seguida um ataque cardíaco. Né? O marido se sentir bem, porra, nossa, caraca, eu tô que nem aquele cara que faz até a horta vazar, né? Agora, essa mulher, ela foi esperta, né, de sentir uma pontada e saber diferenciar uma pontada da outra, né? Porque, né, como é que você sabe qual pontada é, né? Se fosse com o Kid Bengala, ela não ia saber a diferença, né? Porque o Kid Bengala chega até o coração, né? Sei lá, né? E falando em Kid, esse caso já inspirou um novo filme dele. Olha só. Coração Valente, com Kid Bengala. E outra notícia bizarra, hein? Uma mulher tailandesa de 44 anos causou surpresa nas redes sociais com um anúncio de trabalho. Ela procurava uma amante para o marido. O anúncio era para 3 vagas, na verdade. Uma para ajudar na casa, outra no trabalho, no escritório deles, e a terceira para agradar o marido. A vaga, que tinha um salário de aproximadamente R$ 2.000, foi preenchida por uma amante de 33 anos. Pois é, a vaga foi preenchida por essa mulher de 33 anos, e agora, já que agora ela tá contratada, né, o marido tem 3 vagas para preencher, né? Não são 3? Isso aí. E sem querer, né, a esposa, essa mulher que abriu essa vaga de emprego, ela criou uma nova plataforma. É o LinkedIn, né? Mistura do LinkedIn com Tinder. Pô, tem futuro isso aí. Eu fico pensando, a esposa pagar uma amante pro marido, isso sim que é a definição de paga-pau, né? Eu fico pensando, será que essa amante vai ter direito a férias uma vez por ano? Faz sentido, né? Que sexo no casamento é geralmente essa média de uma vez por ano, então ela tem direito a férias, né? E 13º. Mas agora, que esposa legal, né? Ela também deveria ter, eu acho que ela deu direitos iguais, né? Ela também deveria ter direito a ter um amante também. O marido também tinha que pagar um amante para ela. E eu tenho certeza que sairia bem mais barato. Eu acho que pelo preço que ela paga uma amante, ela consegue 2 para ela. Amantes homens, né? E olha só, a cantora Anitta deixou o conselho de administração do Nubank pouco mais de 1 ano depois dela ser chamada. Ela agora vai ser a embaixadora global da marca. Eu acho que tem sentido, né? Tem mais sentido a Anitta ser a embaixadora da marca, né? Até porque ela abaixa até o chão. Abaixadinha é com a Anitta mesmo. Se bem que a Anitta, ela entende bastante de economia. Ela desafiou, aí ela quebrou um paradigma de vários economistas que diziam que a poupança não rende muito. A poupança da Anitta rendeu milhões para ela até hoje. E por isso que a Anitta vai faturar muito mais se deixar de lado o bem que ficar só com o Nu. A alemã Marlene Engler. Deve ser assim que fala o sobrenome dela, né? Alemão é só você sair falando como se estivesse cuspindo, né? Engler, né? Alguma coisa assim. A alemã Marlene Engler, de 29 anos, que é herdeira da BASF, que é uma marca poderosíssima da indústria química, anunciou que vai renunciar 90% de sua herança. Porque, por achar que ela não fez nada para receber o dinheiro, que foi pura sorte, acaso do nascimento, né? O valor da herança é de mais de 4 bilhões de euros, que é mais ou menos 22 bilhões de reais. Ela nunca trabalhou na empresa da família e estuda literatura alemã na faculdade de Viena
e já tem 30 anos. Bom, eu acho assim, ela está numa faculdade de humanas, né? Aí aos 30 anos, ela não sai da faculdade. Então, apesar dela achar que não tem interesse nos negócios da família, ela gosta de química. Pô, as festinhas que tem nessa faculdade, com certeza rolam umas químicas ali boas, né? Mais rave, boa. Vocês entenderam o que eu quero dizer, né? Agora, só não entendi o seguinte, como assim a herança... Ela tá dizendo que a herança é sorte? Não, é meritocracia. Como não, pô? É muito difícil nascer, é muito difícil ser herdeiro. Você já pensou a trabalheira que dá para nascer? Você teve que vencer não sei quantos espermatozoides, milhões de espermatozoides, você foi o vencedor, você é um campeão, cara, você tem mérito. Pô, e depois você tem que sair de um lugar fétido, de um buraco escuro, sujo. O médico chega, te assedia, te dá um tapa na bunda. Não, você merece só por ter nascido essa herança. Agora, ela ainda vai ficar com 10% da herança, ou seja, ela mesma montou uma igreja para ela e pagou o dízimo. É meio que uma igreja dela mesma, a Igreja Universal das Herdeiras com Culpa Cristã. E ela também falou que os herdeiros bilionários têm que ter uma taxação bem pesada. Eu acho sim que os bilionários, herdeiros bilionários, têm que ser taxados sim. Tem que ser taxado de vagabundo, de playboy, de concentrador de renda, propagador da desigualdade no mundo. É isso aí. Esse foi o nosso monólogo. Aqui a gente não abre a mão de herança, não abre mão de like, não abre mão de inscrito. Então se inscreve aí no canal, dá seu like, ativa o sininho, né? Porque tem para avisar, né, para receber as notificações. Comenta aí embaixo também o que vocês acharam, o que vocês estão achando dos monólogos, sugestão de convidados para o podcast também. E tem o seguinte também, tem o meu novo show de stand-up que eu estou fazendo com o Ronald Rios, que é o Pura Neurose em Concert. O show também tem o Adriano Vilas Boas, o nosso querido Cabeça, o Robert Kiefer também está lá. E é dia 18 de agosto no Bexiga Comedy, uma casa de comédia muito bacana, uma casa intimista, então não tem muito lugar lá. Então tá aqui embaixo o link para compra, né, do ingresso aqui na descrição do vídeo. Clica lá e garante o ingresso que lá acaba rápido. Então vê aqui, tá aqui a descrição aqui embaixo, a gente colocou aqui embaixo. E o que mais que tem? Tem também o canal de cortes, Cortes do Paim. Se quiser me seguir nas redes sociais, pode também. Olha só, tá tudo aqui embaixo. Pô, tá aqui embaixo. O Facino é muito competente, apesar dele não estar aqui hoje. Ele deve ter colocado aqui Twitter, Facebook, Instagram. Tem também as redes sociais do Facino. Espero que ele não esqueça de colocar as próprias coisas dele. Com certeza ele vai colocar. E ficamos por aqui. Esse foi a edição extra do nosso monólogo da semana. Vamos lá. Fui!